Nessas férias, uma nova atração está levando muitos jovens ao Parque Vila Lobos, na Zona Oeste de São Paulo. Uma pista de patinação é palco de diversão certa para a garotada. Silvia, deficiente visual, está experimentando pela primeira vez a sensação de patinar no gelo. É incrível você conseguir se equilibrar em duas lâminas tão finas. Em São Paulo não cai neve no inverno, mas tem patinação no gelo. Uma pista de 400 metros quadrados, montada dentro do Parque Vila Lobos, vira diversão garantida entre a garotada durante as férias escolares de julho. Eu acho super agradável, assim, música, um monte de gente vendo, assim, qualquer um pode vir. Bacana, né? Oportunidade, acho que às vezes não tem isso aqui em São Paulo, poder o pessoal brincar um pouco, né, de uma coisa diferente nas férias. Diogo é coordenador do projeto Férias no Gelo e já avisa, quem quiser participar tem que vir preparado para encarar a fila. Tá todo mundo adorando, né? O sucesso. A gente tem 4 horas de fila, já a gente acabou de abrir o evento, tá bombando, tá super legal. Um trenó garante o passeio dos bichinhos de estimação. Você que tem um cachorro de pequeno porte também pode trazer até 10 quilos, ele vai no trenó, é super bonitinho. E é muito legal ver a alegria da criançada, porque sempre sonha em patinar no gelo. Até eu não resisti, também quis experimentar o gostinho de deslizar sobre os patins. Coloquei todo o equipamento, fui para a pista, mas eu tentei 1, 2, 3 vezes e nada. Eu pensei que ia chegar aqui e arrasar na pista de gelo, mas a realidade foi outra bem diferente. Então eu chamei um instrutor para perguntar para ele se o problema era no meu patim. Ele disse que não. Perguntei para ele então se era a pista, que estava muito escorregadia. A resposta também foi negativa. E como eu quero brincar e aproveitar o dia, então eu pedi ajuda. Menores de 14 anos devem vir acompanhados dos pais ou um adulto responsável. E com certeza em família, a alegria é em dobro. É mais um momento para curtir a família, meu filho, a minha esposa, a minha filha e... sem palavras, né, filho? Legal. O evento Férias no Gelo vai até domingo no anfiteatro do Parque Vila Lobos, na zona oeste da capital. A pista funciona das 11 da manhã às 7 da noite e a entrada é gratuita.